América, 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 cosas serão essa América. América, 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 é bel massolino de fior. E l'América, noi siamo. No início da imigração, os colonos estabelecidos na selva percorriam de 30 a 40 quilômetros a pé, carregando 16 quilos de milho nas costas, dentro de uma mala de pano, para ir ao moinho e fazer farinha para a polenta, que era seu principal, quase único alimento. Passavam a noite no paiol do moinheiro, dormindo em cima de palha, e no dia seguinte voltavam com a farinha, andando por trilhas abertas a facão na formidável selva da Serra do Rio Grande do Sul. Atílio Dallagnol, com 80 anos, demonstra como fazia quando era menino. A maioria dos imigrantes italianos não fazia uma mínima ideia de onde iriam morar e nem como seria a vida na selva americana. A maioria das mulheres, ao preparar a trouxa para vir para a América, colocavam dentro das caixas-bagagem roupas de cama, roupas pessoais, objetos de estimação, etc. Muita gente esqueceu de trazer talheres e pratos, e quase ninguém trouxe a corrente para pendurar as panelas para fazer comida. Por isso, ao chegar aqui na selva, passaram a usar cipós para suspender as panelas para fazer polenta. Mato é mato, mas a olho inteligente do imigrante, tirava do mato o que ele precisava. Desse cambuim, por exemplo, ele vai tirar um objeto muito precioso. Pronto, está feito o gancho então para pendurar o cipó para depois pendurar a panela da polenta.
Este é um galho de pinheiro seco. Será utilizado para cozinhar a polenta. Aproveitavam galhos secos de árvores, galhos de pinheiro. Temos lenha qua, allora caldemo la polenta all'acqua qua. Pronto para mais. Chamalo de novo. Os imigrantes, quando chegaram no meio da mata, eles traziam a farinha dentro da mala, farinha que eles recebiam no barracão. Recebiam também do governo queijo, que vinha de Vacaria ou Lagoa Vermelha, salame, e os pratos eram de terracota, que eles adquiriam em Alfredo Chaves, no lugar que se chamava Palugana. Ma forse avremo preso mia. Como eles não haviam trazido corrente, eles colocavam então um galho de árvore e um cipó para prender a panela da polenta. Siamo via, però. Sì. Dovete fare poco ancora o parte di nuovo? No, già pronta la polenta là? Pronta. Fammi fare. Vediamo.
che mangiare. Non lo fanno mai. Sabe mesmo? Come è là? Quem esqueceu de trazer talheres da Itália, teve de fazê-las. O prato é de terracota, o garfo é feito de taquara e a colher também é feita de taquara. Quem as fez foram o Nelson e o Celso Frisão, de São José do Ouro. È un bel poco perché con una fame che cavolo. Fuori, fuori. Ah, poco. Fatto un capire. Ah. Giulio, mangiare ormai io. Empanada que está com fome. Olha, por exemplo, frita. Neste caso, o Dionísio se enganou redondamente. Ele cortou uma gorda fatia de queijo para sua mulher Judite, porque é meio-dia e os atores estão almoçando de verdade. Mas os antigos imigrantes contavam que os avós cortavam as fatias de queijo e de salame tão finas quanto a hóstia de celebrar missa. As fatias eram transparentes, segundo eles. Tinham que poupar, porque havia pouca comida, muita gente, por longo período até chegar à primeira safra. È buono che formaggio faccio. Anche polenta. E il governo mi ha mandato formaggio. Io da onde? E viene vaccaria. Importante. Questo è un po' di salame? Papà, dammi un tocco a me. Solo un po'. Tutto. Salame? Nu ging je net jij niet vragen. Quando si ha fame, si neanche vuoi parlare. Io mi ha basta tu dai. Sì, dico mangiate. Fate su. Rossa. Lo poniamo a rotare. È giornata di beo. Devo approfittare finché non piove.
Hoje, dia 24 de janeiro de 2004, estamos na Capela Nossa Senhora de Saúde, em Nova Prata, linha sexta. Estamos na propriedade de Fortunato Arampô. Meu nome é Edileta. É o dia 10 De abril de abril de 1900. de 1945. ¿De cuánto? 45. Questa qui si fare polenta, bu. Minha mama, Io fatta te fogolaro. eu faço assim? Ecco, allora inconfermo como que fina oltre sti anni. Sim. Aí está uma lareira original que foi utilizada por muitos anos pelo falecido Antônio Rampon. A casa de dormir foi removida, mas a cozinha permaneceu original. Fazer comida a céu aberto era um problema para os dias de chuva. Por isso, os imigrantes logo trataram de construir a cozinha com a lareira. Não era fácil aos imigrantes comprarem uma corrente, porque não tinham para quem vender seus produtos e nem onde comprar o que precisavam. Tudo era selva e nada mais. A dona Dileta vai botar um pouco de água fria, porque a água está fervendo demais. E então a farinha ela fica embolorada. Agora está colocando sal. E agora ela coloca a farinha e vai mexendo.
Botar o chamado menante. Ah, sei. É uma forquilha que prende a panela contra o muro. Ah, senhora. Agora ela vai botar a tábua. E aí ela encosta o joelho para segurar a panela e a panela não dança. Sei. Agora a Karine vai pegar a carne de porco e botar na panelinha para cozinhar. Mas o que é que tá trabalhando? Essa é pelo brundinho da carne metia rento. Podia arranjá-lo. Não, fora periga cascaredor. Meti em cima de bronze. A Karine agora vai colocar pipocas na brasa e ela salta. A carne está quase cozida. É, quase pronta. Senta. Senta. Vem. Senta lá. Aí estão as facas originais e os talheres modernos. Vai perceber, não?
Ascolti che faccio, svolto tagliador. Piccoline come? Pianta presa perché? Non c'è? Bota là. Non mi affatto. Bisogna sono gattardito un po'. Metti là che nel cassa. Sono tornato a Rampon, Você nasceu quando? nascido nel 1936, qui a 12 ottobre. Quantos anos é que de fato que favolaram qua? 55 anni, 55? Allora là per 1950 mais ou menos que io l'ho fatto? poi por aí. Allora questa era a cozinha da vostra casa que desmanchar na volta. Sì, Aqui desmanchar a casa está a cozineta qua. era un quebra-galho. Era um quebra-galho porque, ao transferirem a residência para cima do morro, preservaram a lareira a fim de preparar a comida quando vinham trabalhar aqui embaixo, à margem do Rio da Prata. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal. América, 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 cosas saradas da América. América, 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 è un bel vaso lindo de fior. América, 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 cosas saradas da América. América, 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 è un bel vaso lindo.